toque da tercina, que é uma técnicazinha, um padrão, usado na improvisação. E que também é encontrado em músicas, em variados estilos, tanto no blues, quanto no rock. Seria tercina por ser três notinhas por tempo. Ó. Então, vamos lá. Aqui, tanto serve para sol menor blues, sol blues, rock and roll, power chord, ou sol menor, música em tom sol menor. Estou usando aqui o modelinho número 5. Temos os outros também, o número 4, o número 3 e assim por diante. Um, só pentatônica mesmo, certo? Então vamos lá. Eu vou colocar o metrônomo aqui para a gente fazer a técnica, o padrão, a 60 BPM, 60 batimentos por minuto. Tá aqui. Ó. Descendente. Isso aqui é muito importante. Quanto mais repete, melhor você fica. Então vai depender do tempo que você tem para estudar. Vou aumentar um pouquinho mais a velocidade aqui, olha. Vamos colocar aqui a 80 BPM. Subir 20 BPM. Daria para acrescentar aqui o hammer e o pull-off. Como é que ficaria assim, ó? Hammer, pull-off. Isso vai aumentar a velocidade, né? Então ficaria. Começar sempre lentinho, né? Ó. E não perder o tempo, andar sempre no tempo, marcando certinho. E também fazer exercício em variadas regiões do braço, andando. Faz meio tom baixo, meio tom baixo. Se acostumar em todas as regiões aqui. Thank you.